Era uma vez um menino chamado Pedro, que adorava imaginar aventuras incríveis. Ele tinha um guarda-chuva velho, herdado de seu avô, que usava em dias chuvosos para ir à escola. Mas, na imaginação fértil de Pedro, aquele não era um simples guarda-chuva. Ele acreditava que, com um pouco de mágica, poderia voar com ele pelo céu. Certa manhã, após uma forte tempestade, Pedro encontrou seu guarda-chuva com algo diferente. Havia uma luz misteriosa piscando na ponta do cabo. Curioso, ele abriu o guarda-chuva e, de repente, sentiu um puxão que o fez levantar do chão. Assustado e ao mesmo tempo animado, Pedro percebeu que seu guarda-chuva estava realmente voando. Pedro logo começou a subir cada vez mais alto, atravessando as nuvens e subindo até o espaço. Espantado, viu a Terra ficando pequena enquanto centenas de estrelas brilhantes o cercavam. Ficou maravilhado ao ver planetas e cometas passando ao seu redor. Durante sua viagem, Pedro encontrou Zogo, um alienígena simpático com orelhas pontudas e uma risada engraçada. Zogo estava curiosamente verificando o que parecia ser um mapa estelar. "Olá, jovem aventureiro", exclamou Zogo. "Que tal dar uma volta pela Lua antes de voltar para casa?" Pedro e seu novo amigo voaram ao redor da Lua, descobriram crateras e conversaram sobre os mistérios do universo. Quanta diversão eles tiveram! Mas Pedro sabia que precisava voltar para casa antes que seus pais se preocupassem. Com a promessa de se encontrar novamente, Pedro segurou firme no cabo do guarda-chuva e começou sua viagem de volta à Terra. Em um piscar de olhos, estava de volta ao seu quintal, com o guarda-chuva repousando tranquilamente ao seu lado. Quando seus pais perguntaram onde ele esteve, Pedro apenas sorriu e disse: "Apenas sonhando, como sempre." Mas no fundo, ele sabia que aquela aventura incrível era real e que, sempre que quisesse, poderia pegar seu mágico guarda-chuva e voar novamente para o espaço.